Está no ar o programa Dorico Carvalho, cumprimentando aqui essa turma maravilhosa do Balé Relevé, que apresentou hoje aqui uma ínfima parte daquilo que eles fizeram, né? No show montado para este fim de ano, que foi apresentado lá no Colégio Monsenhor Hipólito. Um negócio espetacular, de emocionar realmente. Parabéns à professora Lia Estefânia. Parabéns todo o corpo de balé da escola. E com certeza é de dar orgulho ver uma moçada como essa, a juventude tão linda, dançando tão bem, mostrando um espetáculo tão bonito. Muito obrigado a você que se ligou agora na TV Picos, canal 13. Aqui que é TV Antares, Rede Brasil de Televisão, que é Piauí na tela. Hoje uma noite bem gostosa aqui no Morro da Mariana. Um vento frio, né? E tudo bem, aqui todo mundo satisfeito, alegre. Nós vamos levar hoje muitas alegrias no programa. Temos hoje a última semifinal da disputa de bairros com Paroquial e Lagoa Comprida. Temos a garota TV Picos, a garota da semana, linda demais, a Hanna Martins, num ensaio maravilhoso. Nós temos uma dupla sertaneja que é show em todo o Brasil, vai se apresentar já já. E nós temos muitas coisas legais para mostrar para você no programa de hoje, programa Dorico Carvalho. Ok? E vamos começar então, bem começando com a dupla sertaneja que mora em São Paulo, de vez em quando está por aqui. Espetacular, aqui de Dom Espírito Lopes. Gostaria de chamar Luíde e Luan aqui no palco. Vamos aplaudir lá, pessoal. Vamos lá, vamos ajudar aqui o pessoal. É artista de primeira qualidade, desses de dar orgulho ao nosso estado, né? Lindo, viu? Maravilhoso o programa, o Dorico Carvalho, né? Isso. E a gente aqui de volta, viu? Graças a Deus, né? É uma alegria. Eu fico feliz porque eu sou fã da banda. Na hora que eu recebi o primeiro CD, já fiquei emocionado com várias músicas, que é um espetáculo realmente. E tê-los aqui é uma alegria pra gente. Com certeza. Pra gente também, viu, Luíde? Vamos lá? Muita alegria, né, Luan? De volta aí. Boa noite a todos. É um prazer, viu? A gente vai fazer aqui um acústico hoje, viu? Só violão e voz. Temos uma super banda aí, a gente faz show por toda a região, graças a Deus. A gente vai fazer um acústico para vocês aí. Segura aí, Luan, nosso sucesso, momentos, para a galera que está curtindo aí, casa de vocês aqui. Vamos lá. Vamos baixar com o sucesso do Vitor e Léo. Veja só, sei que palavras não consertam nada, mas eu acho que é melhor a gente conversar. Afinal, nosso caso não difere de outros casos que acabaram mal. Só pra te lembrar, eu já sofri demais longe de você, sofrerei bem mais. Preciso te dizer o que acontece com o seu instrumento. Chego em casa, não te vejo, meu desejo é te ligar correndo. E pouco a pouco a solidão e o silêncio me abraça. Não passa. Thank you.
Um aplauso, alegria do auditório. Obrigado, obrigado. Obrigado pelo carinho de vocês. A gente está improvisando aqui, porque infelizmente, Adorico, deu uma falha no violão. Não tem problema nenhum dos violões aqui, a gente pede desculpa. Acontece com os melhores. Quando a próxima vez, nós temos que vir aqui com a banda, viu? É, melhor, né? Fazer um showzaço aí pra galera. Quem tem mulher que namora, quem tem burro e pacador. Quem tem a roça no mato me chama de jeitador. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhor. E o urri pancador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, faço o couro e mando embora. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhão. Pro violeiro inocente eu arranjo advogado. E pra sogra encrenqueira eu dou de laço dobrado. E o violeiro embrulhão os meus versos não quebrar. Bahia do Juscelino. Fazer outra Brasil. No estado de Goiás, meu pai gosta mandando. Um bazar do Valdomiro e Brasília soberano. O repique da viola, balanceio xamboiano. Vou fazer a retirada com os pedidos. Já vou embora, e a Piauí tá me cheirando.